Rapaziada, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que vocês podem ter gemas infinitas aqui no King Legacy, tá rapaziada? Pois é, eu vou mostrar pra vocês como vocês podem pegar muitas, mas muitas gemas mesmo, porque gema é uma coisa bem cara aqui do jogo, então eu vou passar aí as melhores dicas pra vocês conseguirem gemas, tá? Mas é isso, gente, eu desafio você deixar o gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho aqui, seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar uma Game Pass ou até mesmo Robux, né? Então vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, se você conseguiu, já comente seu nome do King Legacy aí, tá? Bom, rapaziada, vamos lá, ó, a primeira forma, né, é o login, o daily login aqui, né, que é entrando todo dia nos jogos, no jogo aqui você já vai ganhando gemas também, ó, dia 2, 3, 4, e aí no dia 27 a gente já ganha 29 gemas, e aí sempre é bom você entrar, né? Eu acabei de ganhar até uma fruta aqui, inclusive, que fruta é essa, mano? Ó, eu ganhei uma frutona aqui, que é isso, velho? Eight fruit, eight, não comer, né? Tô com a fruta minha Johnson's ali. Eu nem sei se é boa isso aqui, rapaziada, mas enfim. Eita, rapaz! Eu virei um dinossauro, velho. Que isso, velho, que bizarro. Olha isso. Mano, é muito OP. Você tá doido? Olha isso, rapaziada. Meu parceiro, eu virei um dinossauro com a fruta, rapaziada. Que bizarro, velho. Eu nem sabia que existia isso aqui no jogo. Cara, que loucura. Oxe, o cara tá me matando aqui. Pera aí, mano. Quem disse que um bonequinho desse tamanho ia matar um dinossauro? Mas também pra se locomover com isso aqui é horrível, né? Mas, meu amigo, que isso, rapaziada. Que bagulho louco, velho. Que fruta louca. Essa aqui eu gostei, velho. Olha. Lapa de bicho. Olha isso aqui. Caraca, o King Legacy é muito louco, né, rapaziada? Eu não sabia não, cara. Olha esse negócio aqui, velho. Tá amarrado. Volte. Mas vamos lá, rapaziada. A primeira dica vai entrar. Pronto, agora eu vou ficar a todo momento apertando sem querer aqui no negócio pra poder, né? A primeira forma é entrar no jogo todos os dias. Vocês viram ali que dá pra você ganhar algumas gemas também, né? Já a segunda forma, rapaziada, é uma bem conhecida, que é você ativando códigos aqui do jogo, né, rapaziada, no King Legacy. Inclusive, vou passar alguns códigos de gemas pra vocês, ó. Esse código aqui dá 15 gemas pra vocês no jogo, tá? Esse outro códigozinho aqui, ó, 1M likes, ele vai dar mais 10 gemas, tá? Tem esse aqui, 2B visits, que vai dar mais 10 gemas e dobro de XP, brabo, tá? Temos aqui o código do update 4.6EI, que vai dar pra vocês 20 gemas, tá? Temos o código 2023, que vai dar mais 5 gemas. Eu já ativei todos esses códigos e por isso que eu não tô ativando, tá, rapaziada? Já foi ativado, tá? Então, esses códigos te dão gemas também. É outra forma de você conseguir gemas aqui no King Legacy, tá? Já uma outra forma, rapaziada, é mais aí pra quem é avançado aqui do jogo, que é fazendo raids, né? E aí você fazendo missões, fazendo raids aqui dentro do jogo, você consegue também ganhar essas gemas aqui no King Legacy, tá? Então, assim, se você, né, não é novo como eu, é um pouquinho mais complicado, né? Porque você tem que upar um pouquinho no jogo, então... eu recomendo mais você fazer as missõezinhas aí do jogo, que você vai ganhar algumas gemas sim aqui no jogo, pra você poder upar bastante. E aí você consegue tá pegando mais e mais gemas aí no King Legacy, tá? Ó, oh, mano, o cara vai matar meu maluco ali, velho. Pera aí, boy. Ele matou os caras, velho. Pô, mano, respeita o dinossauro aqui, velho. Pô, velho. Eu aqui em busca de upar meu nível, mas enfim, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou pegar um barquinho aqui, eu vou mostrar um local que faz raid, que dá pra você fazer ganhar muitas gemas nesse local, tá? Deixa eu ver aqui, vamos comprar aqui um barco. Deixa eu ver se é nesse caninho que eu compro o barco. Louco, mano. Mas não é possível que esse cara tá vindo atrás de mim. Irmão, não me enche o saco. É nesse ou no outro? Deixa eu ver. Elite Pirata e o Acept. Good luck. Não entendi. Não entendi, hein? Ah, eu vou morrer. Pera aí, meu amigo, não! Vaporei, mano. Oh, aqui esse jogo é... O ruim desse jogo, rapaziada, é que eu não... Que é inglês, mano. Eu não gosto de nada de inglês, não, velho. Eu odeio inglês. Mas eu acho que compro um barquinho aqui nesse carinha mesmo. O cara deixou um barco aqui, né? Vou aproveitar, né, rapaziada? Tá grátis. Olha aí, mano, embaixo do jogo, como é bonito, velho. Eu vou morrer de jeito, né? Pô, mano, eu só quero... Aí, pronto. Só queria entrar no barco pra...
pra poder andar. Aí, pronto. Ali, deixa eu ver qual é a ilha que dá pra fazer. Pronto, eu acho que é nessa ilha aqui da frente que dá pra fazer umas raids zona louca. Que você consegue fazer essas raids e ganhar mais gemas também, né, rapaziada. É uma ilha que tem uns canhãozão, mano. Eu sou um pouco perdido nesse negócio de ilha aqui do jogo. Mas enfim, fazer missão também vai te dar muitas gemas aqui no King Legacy, tá? E outra forma de você ganhar mais gemas aqui no King Legacy, rapaziada, é simplesmente comprando, né, rapaziadinha? E ó, eu vou fazer o seguinte, tá? Quem deixar o gostei aqui no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo, comentar hashtag eu quero gema e o seu nome do jogo, só pra quem tá ficando até o final do vídeo, tá? Eu vou estar dando aí algumas gemas pra vocês pra fazer algumas recargas, né? Pra quem não sabe, dá pra comprar gemas aqui, ó. E aí eu vou dar algumas gemas pra vocês. É bem caro, mano, essas gemas. Então você tem que compartilhar bastante e comentar muito aí, tá, rapaziada? Pra gente poder estar fazendo, pra me poder estar ajudando vocês dessa forma também, tá? Então, gente, basicamente essas são as dicas que eu tenho pra vocês hoje. Espero que tenham gostado aí do vídeo, tá? Se você gostou, não esquece de deixar o gostei, que é muito importante. Compartilha pra todo mundo. E, cara, vai fazendo uma outra missão aqui que eu garanto que você vai fazer gemas infinitas aqui dentro desse jogo, cara, dessa forma. E é nóis, rapaziada. Valeu, falou e fui.